Depois da Alemanha, onde apresentou o quadro geral do setor elétrico angolano, o ministro da Energia e Águas já está no Reino da Suécia. Em Estocolmo, o governante garantiu a participação sueca num projeto de eletrificação em regiões da província de Bengo. Há um grande engajamento e uma grande disponibilidade das entidades suecas e do governo sueco. Prova disso é esta reunião que tivemos no Centro de Negócios da Suécia hoje, com as empresas envolvidas, com as entidades de crédito. E o que vamos agora tratar de fazer é implementar este projeto. Há estudos que já estão a ser feitos e há um financiamento que também vai ser garantido pela Agência Sueca de Crédito, SIAK. O embaixador da Suécia em Angola está confiante no andamento dos acordos já anunciados. Nós esperamos que ele vai, junto com todas as pessoas no governo Angola, decidir para um projeto que a Suécia pode oferecer na área de energia e na eletrificação rural. O executivo de uma das empresas suecas confirmou o financiamento de projetos. Não, com certeza, aqui está, digamos, todo o sistema de exportação de crédito sueco apoiando e estamos apresentando toda a nossa oferta, tanto técnica como comercial e de financiamento. A IPEX, Agência de Investimentos e Promoção das Exportações, acompanha a visita do Ministro da Energia e Águas. A IPEX foi convidada pela Embaixada da Suécia em Angola para participar nesta delegação, para dar sequência ao trabalho que foi iniciado em fevereiro, quando cá estivemos pelo seminário dia 8 de fevereiro. Também estamos a dar apoio à delegação do Ministro, porque nos encontros que estão a ser feitos, há empresas privadas que querem, têm perguntas e dúvidas e querem expor essas questões. Então estamos aqui para dar esse apoio, para responder a perguntas que têm a ver com investimento privado em Angola. E terceiro e último, está a ser planeado um fórum internacional sobre as energias renováveis, em parceria entre a IPEX e o Ministério da Energia e Águas. E então também estou aqui para fazer publicidade, para convidar os empresários suecos a participarem nesse fórum acerca das energias renováveis, que a Suécia é um país onde é prioridade, então achamos que é um bom lugar para então atrair investimento nesse setor. O ministro João Batista termina a visita oficial ao Reino da Suécia no dia 13, onde deverá também apresentar as políticas de desenvolvimento do setor com vista a atrair outros parceiros.